No dia que o céu chorou, rostos ficaram relaxados. A mágoa que a lua sentia do sol foi arquivada. As nuvens ofuscaram as estrelas e as estrelas entenderam o momento. Do chão ebulia ar. O mar recebia camadas. Vulcões narraram o mundo da transformação. No dia que o céu chorou, cessaram as lágrimas humanas e o que houve foi banho sem cheiro e sem cor. Pássaros voltando às árvores. 2 corpos no teto de uma grande casa. Uma gralha observando tudo. Mergulhos desfaziam o superficial. Trovões dilatavam o mundo e relâmpagos iluminavam em segundos as dilatações, quase como uma superfície côncava refletindo uma luz na beira d'água. No dia que o céu chorou, os olhos se aliviaram das pragas. Os livros se libertaram deles mesmos. As árvores com frutas adoçaram. Algumas sementes descobriram a importância das suas existências para as aves. O coração se multiplicou em múltiplas formas de viver. Era como se não houvesse tato, língua, cheiro, nem músicas, e muito menos imagens, porque enquanto o céu derretia, ele transferia com elegância todas essas limitadas experiências em possibilidades libertas do fim por misturá-las. Ninguém mais soube não retornar. Haviam trilhas para o retorno. Os tornados levaram embora toda a lógica. A vida começou a procurar outra forma de viver. Não tinha mais ninguém saciado e uma grande sede se instaurou no chão. No dia que o céu chorou, as bocas louvavam inertes por outras bocas. Existia uma tendência aguçada para trocar sabedorias, erros, fluidos e abraços. O suor de quem corria retornou ao estômago de quem aproveitou esses acontecimentos. Acontecia uma cadeia de retroalimentação. A beleza deixou de ser uma flor e se complexificou em 2 flores deixadas fora por alguém. A solidão cantou a ela mesma. O não retrucou o sim, perguntando quem aprendia mais. As palavras retornaram como personagens para extinguir o que o tempo fez delas. A ânsia se transformou em sua mais atual anciã. Os desejos, quando acordaram, passaram a ser ventos incríveis. No dia que o céu chorou, os encontros suportaram os escorpiões. A ajuda não se sustentava mais e ruiu. O medo já não era mais medo, mas sim lugares. Isso fazia com que existisse um ambiente aberto para dançar e a dança se tornou uma ferramenta. Não havia vontade menor que a anterior e a próxima vontade tinha uma semelhança descomunal com a de antes, como um zigue-zague incrível. Das linhas das mãos, nesses dias, saíram fios, tão resistentes quanto diamantes amarelos. No dia que o céu chorou, os humanos faziam perguntas absurdas para os humanos debaixo da terra e as respostas brotavam como árvores assustadoras. As fugas começaram a ser mais sucessivas quando fugir de si suspendeu a falta de coragem. As neuroses trocaram de nomes para inúmeros sentidos e as paranoias anteciparam afirmações. A psicose deixou de ser rara. As alegrias duraram. As folhas faziam viagens longas. Os insetos entenderam sua importância e, sem destino, os sonhos continuaram mais agudos a trabalhar. No dia que o céu chorou, uma amizade ficou tão intensa que a palavra amizade não cabia mais, e não era algo bom ou ruim. Esses 2 caminhos duros cambaleavam. Era como se, de coração evoluindo, essas 2 existências se abraçassem com seus tentáculos imaginários e fios de suas sensibilidades se conectassem no além do real, mesmo sabendo que o real é mais além que o além longe. E essa troca se eternizou em segredo. No dia que o céu chorou, nas matas fechadas nasciam plantas e com menos de 5 minutos daqui as plantas alçavam metros e metros de altura de lá. Elas faziam movimentos curvilíneos. Os pingos, antes de tocar no chão, viviam. Pequenas criaturas líquidas povoavam o nada. Eram o nada e nadavam de peito aberto pela planície costeira do planeta. No dia que o céu chorou, os arco-íris voltaram a brilhantar tudo com seus reflexos. Potes com outros desejos começaram a ser achados. A felicidade deixou um recado: me esqueça e me encontre. No dia que o céu chorou, as formigas se emanciparam com suas trilhas. O mundo tinha ficado mais ameno. As formigas andavam sem caos, porque agora eram elas que estavam assim, loucas e herdeiras de tudo. As formigas, acostumadas com pesos estratosféricos, suportavam seu próprio peso e se reservavam para carregar outras existências. No dia que o céu chorou, as criaturas mergulhavam na água do desejo sem medo, porque essa própria água voltava para cima para cair outra vez, de outra forma, e formar outras coisas mais simples e com um contorno mais específico, porém bem comum a quem já tinha passado por transformações. No dia que o céu chorou, os excrementos foram confundidos com leveza.
O desespero da fúria empurrava para um abismo. A ancestralidade parecia adolescente. Quem queria saber alguma coisa girava eternamente. Corpos vermelhos invisíveis renasciam das pedras. Nenhuma coisa foi poupada dos incêndios. As existências viam além do que as vidas aparentavam e isso colocou tudo em pânico. No dia que o céu chorou, as coisas consideradas matérias deixaram de ser o que foi imposto e se transformaram no que as pessoas sentiam vontade de expressar. A lucidez recebeu alta de uma longa análise. Muitas procuraram o estralar perdido e real de um sentir cruciante. Assim como pararam de escrever para responder algo, assim como a escrita nem letras mais possuía. No dia que o céu chorou, espetáculos aconteciam dentro de cada uma. Diziam altivamente que os deuses nada mais tinham do que a imagem e a semelhança de quem altivamente dizia-se, como um reflexo, como um encanto, como uma calma contrária, mas que funcionava. No dia que o céu chorou, as faculdades soterradas em cada existência esborravam das individualidades em escanteio, mas se coreografavam de acordo com o descuido desse individual, um erro que ligava esse indivíduo já citado com outros, proporcionando que o que seja seguido daqui adiante ou em retorno tenha um peso coletivo como nuvens que só são porque em um conjunto esplendoroso. No dia que o céu chorou, o amor, que foi uma força, mas agora é mais função, não existia mais sem o ímpeto. Ninguém mais amava sem o desejo que percorre o que entende em consciência, mas que é um mundo boiando a sós. E é esse mundo que se separa com consentimento de outros que faz lembrar da unidade do corpo, mesmo o corpo sendo muitos, para se desprender. Recebe-se o amor, depois pela função, mas primeiro pelo mundo que, cansado, tem um ímpeto de se chocar com outros, unindo limites e se tornando indecifrável. No dia que o céu chorou, os déjà-vus foram respeitados. As estrelas desabaram cansadas e repousaram em pequenas rasuras que já estavam feitas pela água e pelo vento. Nesse dia que o céu chorou, foi como se ele, o céu, tivesse se tornado tudo o que existia, mas também fosse nada daquilo que sempre ouviram falar, como se não tivessem separações, como se um ouriço pudesse ter diversas outras formas, mostrando que até o mar, no dia que o céu chorou, pudesse e pôde escorrer dos olhos negros de uma criança magra por causa da emoção de receber um presente inesperado. Algo nasce dali.